Oi, pessoal, mais uma vez com vocês aqui no meu canal Aprendendo com a Deia. Para hoje estar ensinando para vocês como fazer esse pão delicioso na panificadora, tá? Na Multipane. Um pão feito com levain ou massa madre ou levain, cada um fala aí de um jeito, né? Aí no canal eu tenho o vídeo passo a passo como fazer o fermento, tá? Se você não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber notificações de quando a gente gravar novos vídeos e não esquece de deixar o seu like aí se você gostou do vídeo. Vamos fazer essa receita brioche com gotas de chocolate feito na panificadora com um fermento levain. Vamos à nossa receita? Pessoal, para a gente fazer essa receita aqui do brioche na panificadora com gotas de chocolate, a gente vai precisar, claro, da nossa panificadora, gema, só a gema, não é ovo inteiro, leite em pó, raspa de limão e laranja, levain, ó, eu alimentei ele ontem à noite, aqui eu peguei a quantidade que eu vou usar, margarina e banha, tá? Açúcar, leite bem morninho, uma farinha de boa qualidade e gotas de chocolate, a quantidade aí que você preferir, tá? Primeiro a gente vai pôr os líquidos aqui na panificadora, né? Sempre essa ordem, gente, para fazer os pães, as coisas na panificadora, é primeiro os líquidos. Então você vai pôr tudo aqui na panificadora, ó. Esse pão fica top, gente. Agora no frio é uma beleza para você estar fazendo pão na panificadora. Muito fácil, porque a panificadora ela esquenta, então tem tudo para dar certo o seu pão. Opa! Vou pôr o leite tá morno, tá? Leite, o açúcar, as raspas de limão e laranja dá um sabor ótimo no seu pão, você vai ver, você pode fazer aí, depois vocês me falam. E agora a gente coloca a farinha aqui por cima, tá? E daí a gente leva na panificadora lá para fazer o processo só para bater. Depois que bater, a gente desliga a panificadora, não deixa rodar o processo, né? Assim, só coloca aí, ó. A gente vai pôr lá agora essa parte. As gotas de chocolate a gente vai pôr depois, tá? Agora a gente vai pôr só a massa bater. Aí daqui a pouco a gente coloca as gotas de chocolate também. Por enquanto vai só isso daqui mesmo, ó, a farinha. Deixa eu pegar aqui. Vamos aqui, né, que a minha panificadora fica aqui no meu armário. Ó, pronto. Agora eu vou ligar, ó. Ela tá nessa opção que é aqui escrito 3 horas, porque é para ela fazer o processo total, mas eu não vou fazer. A minha já até sumiu o letreiro aqui, gente. Então eu só vou ligar aqui e deixar ela bater a massa, tá? Ela vai bater a massa e vai parar. Daí eu vou desligar aqui, tá? Aí eu vou colocar bater de novo. Vou bater a massa duas vezes para depois a gente vir e acrescentar as gotas de chocolate, entenderam? Bate agora, ela vai parar. Quando ela parar, você aperta aqui, reinicia de novo esse processo e coloca bater de novo. Então bate a massa duas vezes. Aí bateu a segunda vez, desliga, coloca o processo de novo. Daí a gente vai pôr as gotas de chocolate, tá? A gota de chocolate tem que bater só um pouquinho, senão ela dilui e estraga o ponto do seu pão. Então, até já. Gente, ó, a massa já bateu, que ali dentro fica muito escuro, né? Mas agora eu vou acrescentar as gotas de chocolate, ó, que tá aqui. Vou colocar tudo o chocolate e vou ligar para bater de novo. Mas daí eu não vou deixar bater muito, não. Só vou deixar mexer um pouquinho e vou desligar, porque senão as gotas desmancham, tá? Se eu deixar ficar batendo até ela parar o processo total, as gotas de chocolate vão desmanchar e o pão vai ficar marrom, tá? Então tem que deixar bater só um pouquinho já parar de bater. Eu vou deixar bater e já vou mostrar pra vocês certinho, ó. Ela fica pegando as gotas. Quem quiser tirar da panificadora a massa e misturar as gotas de chocolate com a mão, pode pôr, tá? E depois volta a massa na panificadora para ela poder crescer. Mas quem quiser pôr, mexer ali, ponha, deixa ela só mexer um pouquinho e desliga ela para não poder derreter as gotas. Que como ela aquece,
ela vai derretendo as gotas. Deixa eu pegar aqui meu outro celular, que eu vou mostrar pra vocês a cor lá dentro certinho, que vai ir. Ó. Tá vendo? Ela tá misturando. Então, quem quiser tirar dali e misturar na mão as gotas, pode misturar, tá? Porque senão a massa vai ficar... Vai começar a derreter essas gotas por causa do calor da panificadora e vai ficar uma bola só de chocolate. Derrete totalmente as gotas. Então, quem quiser fazer isso, pode fazer. Ó, pode ver que ela já começou a quebrar as gotas de chocolate, tá? Então, daí já é bom vocês parar, porque já tá bom por aí mesmo, tá bom? Então, desliga agora e deixa a massa crescer. Assim que crescer, eu volto mostrando pra vocês. Agora são 9 horas da manhã. Olha, pessoal, a altura que tá, tá? Já vou colocar assar. Agora é 2h34 da tarde. Vou colocar assar agora na opção 12, tá? Tá? Já tá na opção 12. Só ligar. Aí, depois do tempo que ele assar, se ele não tiver douradinho por cima, a gente aperta o botão de desliga e coloca de novo a opção 12 e deixa mais alguns minutinhos. Aí depois eu mostro pra vocês. Gente, olha, pra vocês verem como o meu pão cresceu demais de novo, né? E grudou ali em cima e tá branco, tá? Então, se eu abrir aqui, eu vou estragar o pão. Então, não vou abrir. Eu coloquei de novo a opção 12 lá, ó. E vou colocar aqui, ligar. Aí eu vou deixar aqui mais uns 15 minutos. E daí eu vou tirar ele da forma e mostro pra vocês o resultado. Gente, eu tirei o pão da panificadora, esperei esfriar pra mim já vir mostrar pra vocês como que ficou a massa por dentro e como que esse pão ficou super fofinho. Deixei mais 15 minutos na panificadora. Agora a gente vai cortar, né? Porque se eu não cortar o pão no final do vídeo, eu apanho. O pessoal sempre fica esperando o pão cortado pra ver o resultado. Olha isso daqui. Esse pão ficou a cara do Cauã, né? Porque puro chocolate, do jeito que o Cauã adora. Um cheiro maravilhoso e deve estar muito gostoso, como tá fofinho. Olha aqui. Ó, bem fofinho mesmo o pão, tá? Então, vocês podem fazer essa receita aí, que vocês vão adorar o resultado desse pão. Fica com cheirinho de panetone, com gotas de chocolate e sendo... feito com casca de limão e casca de laranja, sem colocar essência. Então, vocês vão gostar muito dessa receita. Quem gostou do vídeo, deixa seu like aí, compartilha para mais pessoas estar assistindo meus vídeos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!